Salve, salve, rapaziada, eu sou o Dona WGD. Rapaziada, se iniciando aqui mais um vídeo aqui, graças ao Senhor Deus. E rapaziada, lembrando que agora toda semana vai ter vídeo, beleza? Dois vídeos em uma semana, beleza? Segunda vai postar um vídeo, terça outro vídeo. E toda semana vai ser segunda e terça, beleza? E rapaziada, vai deixar o seu like, se inscrever no canal. Espero que vocês gostem do vídeo, deixem os likes, se inscrevam no canal, já falei um monte de vezes. Mas eu preciso da ajuda de vocês, vamos logo e partida ranqueada, maluca. E depois, um abraço aí pro cremosinho. Quando eu estiver no avião, eu volto com vocês. Welcome everybody. Celebrating. Se não estiver percebendo, ele te mata. O que tem que matar o inimigo? Você não vê? Eu não tenho nada aqui. Mas eu sou forte. Eu não desisto. Se você é um leão, continua. Vai na sua busca. Se você quer gravar vlog, vai gravar. Siga o seu sonho. Beleza? Eu sou leão. Eu não vou desistir. Beleza? Eu fiquei com o meu pensamento que eu já não ia conseguir. Agora eu tenho que pensar que eu tenho que conseguir. Se eu não conseguir, outro caçador vai querer tentar me caçar e acaba conseguindo, entendeu? Então, vamos botar isso na sua cabeça? Vamos ficar um pouquinho mais ciente das coisas? Porque não é por causa que um cara na rua te falou: ah, você é um... Vamos supor, você é um MC. Fala, você é um MC de merda. Você vai aceitar isso? Você não vai querer aceitar. Você tem que colocar na cabeça do outro cara, falar assim: ó, eu sou capaz, eu sou capaz. Você não deve ser, mas eu sou capaz, entendeu? Tem que colocar isso na sua cabeça. Porque se você colocar: eu sou caçador, eu não vou ser a caça, você vai acabar conseguindo, beleza? Então vamos. Claro que algumas pessoas vão querer atrasar a sua vida, mas não vai conseguir. Entendeu? Se você quer ser blogueiro, vai atrás, não desiste do seu sonho. Você quer começar a seguir o rumo do Free Fire? Vai atrás do seu sonho. Você quer seguir o rumo do Fortnite? Vai atrás do seu sonho. Mano, a única coisa que eu quero ser do Free Fire, eu quero ser influenciador. Meu sonho é incentivar as pessoas do Free Fire.
Eu sonho isso, às vezes eu boto na minha cabeça que um dia eu vou conseguir. Entende? Você vai narrar? Pode ser. Então vamos lá. Deixa eu tentar pro Dandan aqui, galera. E esse é o conhecimento que vocês têm que ter na sua mente. Porque um dia você tá lá embaixo, outro dia você tá lá em cima, entendeu? Entendeu? Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Vamos ver o que eu posso fazer. Acho que já enrolou dois. Mas por que você tá perdendo muito? Você tá caindo aonde? Hã? Você tá caindo aonde? O pessoal me falou. Quando cai no meio, não pega mais arma boa. Eu caio lá na PEC. Na PEC? Na PEC é o meio. Lá só tem arma boa. Tem certeza? Só lá? Tá lotadão. Se você quer ganhar o jogo, você não precisa cair lá longe, tem muita gente. Você pode cair um pouco distante. Pega lá e pega ele na, tipo. Na. As costas mesmo, mano. É a sobrevivência. Você tá querendo ganhar o jogo, não tá querendo ganhar? Pode. Você vai logo de cara de peixão. É embaçado, mano. Entendeu? Por quê? Ah, eu tirava do celular na mão. Tá vendo? Eu tô me preparando todo. Olha, aperta aí. Olha isso aqui. 1828. Ele vem. Eles vêm com SVD, rosa. Não, fica tranquilo. Aperta o W e aperta o X. Calma.
andar descalço no meu condô verdadeirinho. O que você prefere? O Scar ou o Armin? Pega 3. Agora sai correndo. Por que sai correndo? Encontra um cara. Nossa, um! Aperta um! Cadê? Cadê? Espera, calma. Não fica ainda assim. Calmou. Deixa ele dar o bote primeiro. Você já vai saber onde ele tá. Vai pra aquele círculo. Ele tá ali, ele tá pra aí. Tá pra esse círculo. Tá atrás dessa árvore? Pedra, vontade da pedra. Só tem eu e ele só. Uhum. Olha lá. Vamos em segundo lugar, chegamos! Ai, caramba! Ah, mas que ele tava? Nada a ver. Se tivesse pegado a outra família. Mano, eu falei pro senhor, pai, deixa eu tentar matar, deixa eu tentar matar. Você mais entendeu a jogada? Então manda ver agora. Não. Olha lá, subi pra você, a 39. Já acabou o vídeo. Vai, pra cima. Hoje, sexta-feira, tem vídeo. Mas normalmente agora só vai ter segunda e terça, beleza? Vai deixando seu like, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e... Na onda do beat vai se acabar, se acabar, se acabar. Na onda do beat vai se acabar, se acabar, se acabar.